O município de Rolim de Moura tem sido palco de importantes ações promovidas pelo Ministério Público, que visam melhorar a qualidade de vida dos cidadãos. Entre as recentes ações do órgão, as que mais chamaram a atenção foram um projeto que visa melhorar o trânsito na zona urbana do município e o recente projeto promovido por professores da Unir, visando melhorar a situação das enchentes, especialmente no centro. A doutora Maíra Campanha, que é promotora do Ministério Público, conversou com a nossa equipe a respeito das ações do município. Muitas vezes as pessoas associam a atuação do Ministério Público a uma atuação eminentemente judicial aquela onde o órgão ou a instituição oferece denúncias conduz o processo, pede condenação e pede prisões. Mas a atuação do Ministério Público ela vai muito além dessas questões processuais. A atuação do Ministério Público ela envolve é, uma gama muito grande de assuntos, numa atuação muito intensa nessas diversas áreas que envolvem os problemas da sociedade é, e de forma bem profunda. Por exemplo, esse ano na verdade, desde há uns dois anos, nós vemos à frente da minha promotoria especificamente trabalhando a questão do trânsito de forma bem intensa com diversos órgãos, com a sociedade, com municípios, vereadores, associação comercial, polícia militar, polícia civil e diversas outros, outros atores que a gente começa a falar outros envolvidos. E tudo isso buscando uma melhora para a sociedade. As iniciativas empreendidas pelo Ministério Público são fruto de um compromisso sólido com a promoção da justiça e o fomento do bem-estar social em Rolim de Moura. Este compromisso se manifesta em ações concretas e eficazes que visam assegurar os direitos fundamentais de todos os cidadãos da comunidade.